Oi, gente, bom dia. Hoje eu vou gravar um vídeo do meu dia, tá bom, pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Bom, gente, eu já lavei os pratos. Não gravei tudo pra vocês que eu tinha esquecido, mas agora eu vou almoçar e vou gravar mais do dia pra vocês, tá bom? Bom, os pratos já estão lavados. Não repare na roupa, né? Que é normal. A mesa tá assim. Isso aqui é um chiqueirinho, tá ali porque eu vou doar. A sala tá assim. Isso aqui eu vou arrumar tudo, porque eu boto, né, pra ele ficar, mas não adianta de nada. Vou cortar assim a cama. Tá uma baguncinha de leve, mas também eu vou arrumar aqui e vou gravar pra vocês, tá bom? Agora eu vou almoçar. Quando eu terminar de almoçar, eu gravo pra vocês tudo, tá bom? Eu arrumando a casa, tá bom? Tá mudando. Acho que vai abrir um som. Vai mudar. E é muito bom, né? Pra ali. E a criança aqui reinando. Filho, tá reinando aonde? Hein? Você tá reinando? Tá reinando, é? Reinão. Obedece a mãe? Não vai obedecer? Olha aqui. Hein? Tá com raiva? Tá com raiva? Tá com raiva? Gente, eu já almocei. Agora eu vou tomar um café, porque aqui tá fazendo muito frio. Pra esquentar um pouquinho, né? Gente, quase que ele não ficava. Esse carro me atrapalhando. Quase que ele não ficava. Ele tá aqui se mexendo. Aí, né? Vamos ver agora quanto tempo ele vai deixar eu fazer as coisas. E vou gravar pra vocês agora. Vou arrumar o quarto e depois eu vou pra sala, tá bom? Então, gente, eu contei vocês aí. Não se incomode com a luz, tá bom? Então, eu vou gravar pra vocês, tá bom?
Gente, acabei de perceber que não estava gravando. Quer dizer, gravou algumas partes e outras não, que a memória acabou. Mas eu já arrumei, vou mostrar a vocês como ficou. E simplesmente o filho só dormiu 10 minutos, só isso. Então, gente, ficou assim. Ficou assim. Foi o que deu pra fazer. Só deu pra gravar eu arrumando o quarto. Um pouco, né? E ele acordou. Agora eu vou terminar de arrumar o resto. Eu vou sair. Eu gravo pra vocês tudo, tá bom? E sem falar que eu quebrei um prato. Simples assim. Olha isso. Olha o meu prato. Só tinha seis, agora só tem cinco. Vou ter que comprar outro. Droga. A casa tá assim. Só tem os pratos pra lavar. Do almoço. Esses panos aqui, é que tava aqui, quando eu boto ele no chão, que o chão tá frio, que tá fazendo muito frio, apesar de tá fazendo sol também. E ali é o casaco de frio que ele tava. E eu já varri a casa. Só faltava mesmo passar pano. Vamos dormir? Quer dormir? Vamos dormir? Gente, eu vou dar um banho nele e vou fazer ele dormir. Depois eu volto, tá bom? Bom, gente, eu acabei de dar banho nele. Agora eu vou fazer ele dormir, tá bom? Quando ele acordar, a gente vai dar uma saidinha. Aí eu mostro tudo pra vocês. A minha boca tá assim meio oleosa porque eu passei protetor labial. Porque aqui tá fazendo muito frio. Aí a gente tem que passar protetor labial, né? Porque senão fica todo rachado. Então, quando ele acordar, eu volto a gravar pra vocês, tá bom? Ele tá aqui mamando. Daqui a pouco ele dorme, ele vai dormir geralmente em torno de 1 hora no máximo. Então, quando ele acordar, eu volto gravar pra vocês. A gente saindo, tá bom? Gente, tô saindo agora de casa. Eu não gravei me arrumando porque ele não dormiu ainda. Aí eu vou passear um pouquinho com ele aqui, tá bom? E vou gravar tudo pra vocês. Gente, o sol foi embora simplesmente. Tá tão frio aqui. Eu acho que eu vou voltar pra casa por causa que eu nem saí com o casaquinho dele. Tá tão doida que esqueci. Nossa, acho que vou voltar pra casa, gente. Não.
Então, gente, eu tô voltando pra casa. Tá muito frio. E eu esqueci do casaco do menino, tá bom? Então, outro dia eu mostro a vocês, tá bom? Passeando com ele. Gente, vocês não têm noção do quanto tá frio. Meu Deus, eu esqueci completamente do casaco do menino. Gente, acabei de chegar. Não. Tá muito frio lá fora. Eu ia tentar passear com ele pra ver se ele dormia. Mas eu não levei o casaco. Pensei que não tava tão frio assim, que tava fazendo sol. Então eu decidi voltar. Gente, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Por causa que eu não tive como ficar lá fora. Tá muito frio aqui. Então, é isso por hoje, gente. Foi só um pouco do meu dia. Gravei o máximo que pude. Porque quem tem criança sabe como é, né? Então tá bom, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, tá bom? De se inscrever no meu canal e ativar o sininho de notificação. Até o próximo vídeo. Tchau!